Armadura, tudo bem? Como você vai? Eu espero que você esteja bem, a sua família, as pessoas chegadas a você, que nesse final do ano tá vindo, que você repense seus atos, que você esteja com a sensação de dever cumprido, que esse cheirinho de Natal que tá chegando aí, que tá pairando no ar, deixe você mais suscetível a abraços, a beijos, a perdão, a escutar o perdão, a perdoar, a pedir o perdão, que Deus esteja colocando na vida de cada uma que está ouvindo agora, mais autoestima, mais respeito por si, mais benignidade para si, que você se perdoe dos seus atos diários, que você esteja sendo feliz, que você busque ser feliz, que você busque amar e ser amada, que você busque compatibilidade de gênios com quem você esteja aí proposta a dividir uma vida, que você esteja longe de violência patrimonial, física, psicológica, que você esteja achando ruim o grito na mesa, que você esteja achando ruim o tapa na cara, que você esteja achando ruim brincadeiras, traições, que tudo isso esteja te incomodando, que você busque ser uma mulher que inspira outras. Eu sou Thais Helena e esse é o canal Passando dos 40. Aqui abordamos o universo feminino da mulher que passou os 40. Aqui falamos sobre cabelo, unha, maquiagem, limpeza de pele, falamos sobre hidratação, perfumaria e por aí afora. Se você busca um conteúdo como esse, se inscreve no canal, não esquece de deixar um like para ranquear o meu vídeo, ativa o sininho das notificações, porque toda vez que eu postar um vídeo você vai ser notificado. Vai lá no meu Instagram, @passandoos40, lá tem resenha e aqui também. Aí a gente vai ficando, deixa eu ajeitar isso aqui, muito bem. E aí a gente vai ficando juntas, lembrando uma outra, como colocar o autocuidado no seu dia a dia, que é difícil, né? Hoje vamos falar de lábios. Ando falando de lábio, o mundo tá virado muito, chega mais perto de você, para lábios. Hoje em dia tem várias tecnologias, todo mundo quer estar com lábio bonito, saudável, e isso é muito bom, tá? Trouxe uma ideia aqui, uma vaselina aqui, ó. Olha o tamanho. Ai, que fofinha, tem maior, tá? Mas tem pequenininha também, então eu comprei na Shopee, coreana. E veio um nível internacional lá da Coreia mesmo, tá? Tem outros cheirinhos, outros sabores. Esse aqui é, eu acho que é de morango, For Soft Pink Lips. É uma vaselina, é um hidratante labial, gente. É uma fofurinha, uma gracinha. Olha como é que vem, gente. Fiquei apaixonada, tá? Ó, olha como é que vem. E é mole, tá? Você pode estar esfoliando o teu lábio. Vem aqui fazer. Falei, não, vou gravar. Eu vou gravar também porque essas mulheres maduras, elas merecem, tá? Cadê? Eu vou pegar aqui, não vou nem meter a mão não, porque eu tenho medo de ficar, de colocar bactéria, alguma coisa direto na tua boca, então eu vou pegar uma espátulazinha, pode ser menor, pode ser um cotonete, tá? Vou colocar na ponta do dedo, ó. Vou tá fechando. Não dá muita cor não, tá? Mesmo que você passe muito, não dá muita cor. Deixa eu olhar no espelho grandão. Gosto de passar quando acordo de manhã, levar as crianças na escola. O que vai hidratando. Cheirinho bem gostoso, bem. Um gosto docinho lá no fundo. Eu acho uma delícia, porque dá pra se levar na necessaire. Dá pra você tá levando na dentro de uma bolsinha pequena, ó. Pra hidratar o teu lábio. O teu lábio hidratado, ele fica muito mais fácil se você lá à frente quiser, tiver dinheiro, batalhar para fazer um procedimento, tá? O teu lábio, assim, ele, para você fazer um procedimento, para você fazer uma hidratação, um spa dos lábios, para você fazer qualquer outra coisa que você queira fazer, um aumento de lábios, vai estar melhor, tá? Com você cuidando dele. Então, sentir o lábio hidratando é muito bom. Não é só na época do frio, na época do frio, meu lábio fica rachadão. Eu vou passando melhor, tenho melhorado a cada ano mesmo, eu cuidando do meu lábio. E também no calor, o sol desidrata e desidrata em primeiro lugar o teu lábio, tá? Então, o teu lábio fica muito hidratado. É sol, é piscina, é mar, é praia, tudo isso, cachoeira, deixa o lábio desidratado. Então, você bem?
hidrata ele. Muito legal isso, tá? Bom, é isso aí, gente. Eu trouxe essa ideia dessa vaselina aqui, tá? Ó, tá vendo? Olha lá. Olha que amor. Tem outros sabores, outros cheiros. O importante é você tá aí hidratando o seu lábio, tá? Bem gostosinho. Isso é que é muito, muito, muito importante, tá? Cabelo na palma da sua mão. Então, a hidratação, cabelo na palma da mão. É isso. É uma sensação gostosa de se cuidar, gente. É muito bom estar se cuidando, tá? É uma sensação muito gostosa de chegar num médico e ele falar que você é cuidada, que a sua pele é cuidada, que o seu lábio é bem cuidado. E se você gostou do vídeo, essa foi a minha ideia, essa foi a minha resenha de hoje, a minha dica. Se você gostou, deixa aquele like, que é para o YouTube entender que você gostou do meu conteúdo, então não economize, esmaga no like. Se você digitou uma tag, uma hashtag, uma busca, uma pesquisa, tava sapeando, caiu de paraquedas, não sabe o que tá acontecendo? Eu sou Thais Helena e esse é o canal Passando dos 40. Aqui nós falamos de autocuidado e autoestima dessa mulher maravilhosa. Se você busca um conteúdo como esse, se inscreve no canal, não esquece de deixar o seu like para ranquear o meu vídeo e ativa o sininho das notificações, porque toda vez que eu postar um vídeo, você vai ser notificada. Vai no meu Instagram, @passandos40, que tem muita resenha lá, inclusive essa aqui de hoje. Um beijo grande. Amiga, não se deixe violentar psicologicamente, não se deixe violentar fisicamente, patrimonialmente, não se oprima. Ninguém merece nossa lágrima nem nossa tristeza. Um beijo grande. Tchau, tchau, amiga. Tchau. Se cuida muito. É a palavra de ordem. Se cuidar. Não espera que o outro venha cuidar de você. Tchau. Tchau. Tchau, gatona.